Olá, galera! Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer o EVA Poá com caneta permanente. Então, vocês vão precisar de uma régua, uma fita, uma caneta, tem que ser permanente. Um pedaço de EVA, eu vou fazer nesse EVA pequeno, mas vocês podem fazer no grande, que vai dar do mesmo jeito. E esta folha aqui, que eu já fiz as divisórias, igual eu fiz já no outro vídeo. Lá eu ensino melhor, vocês assistem outro vídeo e vocês vão ver como é que faz. E vamos lá. Senão ele vai ficar assim, ó, bonitinho. Eu fiz esse aqui também, ó, em preto. Dá pra você fazer os desenhinhos também, ó. Cortar depois, coraçãozinho, do jeito que você desejar.